vamos lá. Mais um testinho aqui. A bichinha é boa de arrancada. Gente, é uma PCX do lado. Vamos ver, vamos ver. Sai na frente de 300, sossegado, velho. Negócio espetacular. Isso aqui, meu, foi a escolhida, cara. Eu já tava, já testei, né, gente? Já testei ele Max, não adianta, isso aqui tá muito bem configurado. Não sei como tem gente que reclama ainda. Tem os pontos negativos? Tem. Vamos de novo, vamos ver se alguma sai na frente. Não sai, cara, não sai. Fica vendo. Quatro motos e um PCX. Vamos ver. Aí não sai na frente. É muito arranque que tem, cara. É muita configuração da... Ó. É de 0 a 60, velho. Em 4 segundos, velho. É muita coisa, velho. É muita coisa. Puta, que legal, cara. Isso aqui é um brinquedinho da hora, velho. Brinquedinho da hora, véio. Não adianta. Ó, aqui tem até o Max Max, vamos ver se o cara vai sair forte. Vamos ver. Olha lá, ficou N Max, ficou X Max, não adianta, cara. O bagulho aqui é configuração da hora, bicho. Agora vamos dar uma brincada com a X. Ó, N Max, ó, N Max, ó, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, agora ele saiu na frente. Ali. Esse agora a gente sai junto. Não, ele sai antes, tá vendo? Ele sempre sai antes, né? Então eu tenho aqui 64 quilos. Então se eu tivesse aqui 90, 95, é outra performance, tá, gente? É vento, é uma série de coisas, tá? Pneu muito cheio, pneu muito vazio, porque aí ela fica mais baixa. Essa daqui não relei nenhuma vez. Vou fazer vídeo sobre isso, andando em ruas buracadas, buracos e tal. Fazer um vídeo sobre isso também, sobre a altura, porque essa aqui não relei nenhuma vez ainda. Nenhuma vez ainda. Enfim, vamos ver o pega com a NMAX. Vamos ver. NMAX do lado esquerdo. Vamos ver. NMAX 160 do lado, ó, deu pau na NMAX, não deu, é, com a NMAX ali já foi do grito, mas ela tá com 208 km, já tô forçando até demais, aqui já, certo, dá uma maciada boa, dá uma esticada depois dos 900 km aí, chegar... Dá uns top speed pra daí ver o que vai dar. Meu, espetacular o scooter, cara. Espetacular. Fica comigo no canal. Se liga aí que vai ter muito vídeo, muito conteúdo. Até a próxima, meus amigos.